Oi! Hello, Bookmigos! Sejam muito bem-vindos a mais um vlog deste canal. E no vlog de hoje, eu tô à procura da fantasia perfeita, sabe? Aquela fantasia que você fala, essa fantasia. O que que aconteceu, gente? Eu li recentemente O Herdeiro Roubado. Toda vez eu falo Herdeiro Perdido. Eu li recentemente O Herdeiro Roubado, que é o livro que se passa no mesmo mundo de Príncipe Cruel. Eu terminei essa noite, tipo, de ontem pra hoje. E eu falei, ah, tá, esperava mais. Eu tava esperando uma coisa... Parece que eu não sei mais fazer vlog. Porque eu agora sou TikToker e eu não sei falar, tipo, tem muito tempo pra falar. Eu tava esperando uma coisa diferente do que esse livro trouxe, porque eu achei que foi, sei lá, uma grande cópia. Não cópia, mas sei lá, parece que os personagens não têm personalidade, sabe? Parece que eles só são a Judy e o Cardan com outros nomes e uma motivação um pouquinho diferente. E aí, eu não gostei muito, eu dei acho que 3 estrelas, tô pensando ainda, mas acho que vai ficar em tipo 3 e 3,5, porque eu não amei e eu não sei porquê, mas os capítulos são gigantescos, sendo que em Príncipe Cruel os capítulos não eram grandes assim, isso já me irritou. E eu sigo à procura da fantasia perfeita, né, minha favorita pra esse mês de janeiro. E eu decidi começar a ler Ariadne, que é um reconto mitológico de Ariadne mesmo. Eu tô bastante animada, assim, porque é um livro que eu já tava ansiosa pra ler, fez um sucessinho lá na gringa, eu comprei não faz muito tempo, então eu tô animada e eu vou ler a sinopse pra gente. Eu não sei, não sei, tá? Não li a sinopse em momento nenhum, mas eu vou ler pra vocês saberem mais ou menos do que se trata. Aqui em cima tá falando assim, uma releitura potente, ambiciosa e envolvente de um dos maiores mitos da antiga Grécia. A Ariadne, a princesa de Creta, desejada por homens e deuses, e a irmã do temível Minotauro. Se eu não me engano, a minha cabeça se confunde com algumas mitologias, porque pra mim, na minha cabeça, às vezes parece a mesma. Eu acho que a Ariadne é aquela do novelo de lã, não é? Que ela deixa pra alguém. É o que tem as asas de cera que derrete, que vai salvar ela. Ah, eu não vou me recordar agora, mas eu vou descobrir quando eu ler o livro. Vou ler a sinopse, tá? Eu amo mitologia grega, cresci lendo Percy Jackson, então... Ah, gente, vamos lá. Ariadne, a princesa apaixonada pela luz da manhã e pela beleza da dança. Já percebi que vai ser um livro poético. Cresceu ouvindo histórias de deuses e heróis. Mas essas histórias contadas pela aia do castelo do grande rei Minos não eram os únicos sons que ecoavam pelos corredores do Palácio Dourado. Abaixo, muito abaixo das opulentas galerias, vindo dos cantos mais obscuros de um labirinto, os urros de um monstro demandavam sangue. E esse monstro era o seu irmão, o Minotauro. Quando Teseu... Ah, é Teseu. Então não tem nada a ver com... O Teseu é do novelo de lã, sei lá, do Fio. É ele, né? Eu sempre confundo ele. Acho que é Ícaro, não é? Que tem as asas de cera, ele chega muito perto do sol e a asa derrete. Tem alguma coisa a ver com esse povo? Não sei. Quando Teseu, o jovem guerreiro e príncipe de Atenas, chega disposto a derrotar a terrível criatura, a Ariadne enxerga uma saída pelos belos olhos verdes do herói. Desafiando a ira dos deuses, traindo a própria família e arriscando a sua vida por um amor. Essa é uma coisa das mitologias, né? Tipo, fazem tudo por amor. Talvez eu não vou gostar tanto. A Ariadne ajuda Teseu a matar o Minotauro. Em um mundo em que as mulheres parecem ser meros peões... Não, para de passar a moto aqui. Em um mundo em que mulheres parecem ser meros peões nas mãos de homens poderosos, será que a decisão de Ariadne a levará ao final feliz, que ela tanto deseja, ou a ambição de ser amada conduzirá à ruína? Aí tem alguns blurbs, tem um aqui do Daily Mail que tem escrito: uma releitura perspicaz e cheia de lirismo. Não gosto muito de lirismo. E da Glamour tem escrito: se você gosta de Circe, a canção de Aquiles, da Madeline Miller, você vai adorar Ariadne. Eu não li nenhum dos dois, então eu não sei. E olha que... Ai, gente, é do novelo mesmo. Não sei se é novelo de lã, sei lá, da linha. Porque no começo de capítulo tem uma linha. E olha que bonitinho, aqui tem a cabeça do Minotauro. Esse outro tá bem bonito, o livro veio pela Planeta Minotauro, inclusive. E eu vou começar a ler agora, então. Hoje é sábado. São 5:18 agora. E eu vou começar a ler. A minha ideia era ler esse livro durante o final de semana, mas eu não sei se eu vou conseguir. Porque, como eu disse, eu estou super TikToker. E agora eu perco muito tempo no TikTok, coisa que eu não deveria, né? Deveria estar lendo. Mas tá tudo bem. A gente tá em janeiro ainda. Tá tudo bem. Aí eu acabei de passar por uma página tão bonita aqui no livro, mas eu não tô achando mais ela. Aqui, olha que bonito que é a parte. Tipo assim, essa aqui é a parte 3. Achei bem bonito. É o labirinto, né? Na cabeça de uma mulher. Achei bem legal. Eu vou começar a ler agora e aí eu vou contando pra vocês conforme for desenrolando a história, o que eu tiver achando. E é isso, vocês falaram nos meus últimos vlogs que vocês gostam quando eu filmo, tipo, quando eu me filmo lendo, não só quando eu venho dar atualizações, então, tipo assim, me filmar lendo, mostrar quotes da história, coisas do tipo, então eu vou mostrar,
vou fazendo isso pra vocês. Eu não tô lendo só esse livro, tá? Eu tô lendo um livro em inglês, vou deixar a capa dele aqui, porque ele tá lá no outro quarto. E eu tô ouvindo o audiobook dele. Então pode ser que em algum momento eu tiver que, sei lá, arrumar o armário, pode ser que eu não esteja lendo esse livro, esteja lendo o audiobook. E aí eu venho aqui comentar com vocês. Não vou falar da história, mas venho comentar se eu li ou não. Enfim, tô tentando voltar a ser leitora, gente. Agora, esse ano, vou levar a leitura a sério. Pelo menos em janeiro, porque em fevereiro vai lançar um jogo novo pro meu videogame. E que eu tô muito animada pra ele lançar logo, mas vai demorar um pouco, então eu vou tentar ler bastante esse mês pra quando o fevereiro chegar eu poder jogar sem muita pressão na minha própria cabeça, sabe? Tipo assim, preciso ler. Enfim, tchau. Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you I never feel alone. These little songs make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. One, two, three. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. Gente, terminei o primeiro capítulo e já resolvi aparecer aqui porque nesse primeiro capítulo eu já achei que a gente teve muita informação. E se você não sabe nada de mitologia grega, ou se você é como eu, que você acha que você sabe alguma coisa, mas você não sabe nada, é um ótimo livro, porque no prólogo já começou a explicar, eu marquei, eu já vou mostrar. No prólogo já começou a explicar, tipo, quem são essas pessoas, e o primeiro capítulo é pra retomar alguns dos mitos muito famosos. Eu marquei os que eu encontrei aqui, porque eu quero confirmar na internet se é isso mesmo, a história dos mitos, quero confirmar isso depois, ou se, tipo, ela fez alguma mudança, sabe? Mas o que eu me lembro, assim, da época que eu era fascinada em mitologia grega e estudava até isso na escola, me parece certo. E aí, eu vou mostrar pra vocês, eu tô marcando, até agora eu fiz um color code, mas eu só usei o amarelo, e aí o amarelo são explicações mitológicas, tá? E aí, ó, aqui no prólogo... Gente, é o primeiro capítulo, acho que não vai ter muito spoiler, né? No primeiro capítulo, começa a explicar como que o rei Minos, que é o pai da Ariadne, tipo, começou esse rolê do Minotauro, sabe? Então, o filho dele tava em Atenas para uns jogos, ele morreu, aí o Minos fica puto e decide castigar Atenas, ele se junta a Zeus pra castigar Atenas e joga uma praga lá e tudo mais. Ah, e fala... Não, aqui nesse... Mentira. Aqui fala que... fala isso. Na verdade, vai falar do castigo do que ele vai estar com Zeus no capítulo 1, eu confundi. Mas aqui fala que o filho morreu e tal, e que no caminho ele parou pra matar Niso, que era um cara muito... de outro reino lá, que, tipo, era super invencível e tal. Ele descobriu como matar Niso, porque a filha do Niso se apaixonou por ele, e aí ele pegou e depois matou a filha do Niso. Gregos, né? Aí, no primeiro capítulo, começa a falar desse negócio que eu falei, que ele se juntou com Zeus, porque tava puto, porque o filho morreu, etc, etc. E que aí a Ariadne fala que... Aí, ó. E aí, depois que ele se juntou com Zeus pra jogar essa praga sobre Atena, né? Eles tiveram que fazer o que o Minos queria, que ele é o rei que fica lá na ilha de Creta. E aí, então, começa um tributo, que são 7 rapazes e 7 donzelas de Atenas. Que todos os anos eles vão até Creta pra saciar a monstruosidade, que no caso é o Minotauro, né? E aí, a Ariadne, quem narra a história, ela fala que só ela sabe o segredo do labirinto. E, enfim, aí a gente sabe que o Teseu é de Atenas, então eu acredito que ele vai ser um dos 7 tributos, né? 14, na verdade. Aí aqui fala do Dédalo, e aí, gente, já entendi tudo. O Dédalo é o cara que cria asa pra Ícaro, e Ícaro é o filho do Dédalo. Isso aí veio da minha cabeça mesmo, que ele é filho do Dédalo, eu sabia, e sabia que o Dédalo é um grande criador. E aí fala disso aqui também e tal, fala sobre as abelhas e como Zeus se escondeu numa caverna e derrotou os titãs
tipo, e se alimentou das abelhas. Achei isso muito curioso. E eu quero muito confirmar se isso é verdade. E aí o Dédalo, ele dá um pedinte de abelha pra Ariadne, que fala que vai ser capaz de dobrar qualquer um com a sua vontade. Então eu acho que isso é uma coisa importante. Aí aqui fala de quando o Ícaro nasceu, que o Ícaro, ele ficava muito com a Fedra, que é a irmã da Ariadne. E aí começa a contar da mãe da Ariadne, que é a Pacifa, sei lá como fala. Também fala sobre um mito da Artemis com Orion, que eu não sabia, e aí eu quero confirmar pra ver se isso é verdade. Aí eu marquei aqui até onde vai, né, pra eu confirmar, que é como o Orion, que era um homem, se tornou uma constelação. E aqui começa a história do Minotauro. Achei isso muito legal, porque fala que o Minos, ele pediu pra Poseidon mandar um touro pra ele, tipo, pra ele lutar com os irmãos dele e tal. E esse touro era muito lindo, e ele, quando ele pediu o touro, ele falou: deixa eu virar pra mim, né? E aí quando ele pediu esse touro pro Poseidon, ele falou que ia sacrificar esse touro depois, né, em homenagem ao Poseidon, só que ele meio que, tipo, acha o touro muito bonito e tal, e ele decide enganar o Poseidon. Só que Poseidon é óbvio que essa bem tava sendo enganado, e aí o Minos, ele mata um touro que não é o que era pra, tipo, não é o que ele tinha prometido, e Poseidon fica puto. E aí, o Poseidon decide se vingar, mas ele se vinga na mulher do Minos. Então, ele joga, né, numa meio que, tipo, uma praga que ela vai se apaixonar por esse touro. E aí ela faz eu nunca sei falar o nome dela, gente. A Pífase. Não. Cadê? Pacifae. Eu nunca... acho muito difícil esse nome. Vou ler errado, com certeza, esse vlog inteiro. Ele joga essa praga na mulher do Minos, né? A Pacinana. E ela se apaixona pelo touro, e ela faz o Dédalo criar uma vaca gigante, e aí o touro vai lá, né, tipo, ter relações com a vaca, e ela tá dentro. E aí ela engravida. Gente, os mitos gregos, eles são muito doidos. E aí ela engravida do Minotauro. Isso muito, muito legal. E aí eu tô pensando, será que na mitologia, assim, na minha cabeça, tudo isso que ela falou nesse primeiro capítulo, retomando contos e mitologias, pra mim é o que é a mitologia mesmo, mas eu quero confirmar tudo isso. Vou fazer isso depois, porque agora eu tô com preguiça. E aí depois, a última mitologia que ela retoma, assim, no final, é sobre a Medusa, de como a Medusa se tornou Medusa. Eu não sabia que ela tinha basicamente sido estupranã pelo Poseidon. Aí a Atena, em vez de castigar o Poseidon, ela castiga a Medusa. E agora eu vou começar o capítulo 2. Enfim, eu só queria... eu não vou ficar falando o resumo de cada capítulo, tá, gente? É só que esse comecinho eu achei muito interessante de vir dizer pra vocês, porque às vezes a gente tem medo de ler um livro que fala de mitologia por a gente não saber ou não lembrar muito bem do que a gente viu na escola e tal. Mas eu achei que foi um bom começo, assim, deu uma retomada legal nos pontos importantes que eu acho que ela vai trabalhar na história. E aí eu vou continuar lendo e eu vou contando pra vocês mais conforme a leitura for andando. Gente, tô na página 49, no capítulo 4, e o Teseu já chegou em Creta. E aparentemente o Teseu, ele é um príncipe de Atenas, e ele acha um absurdo, tipo, mandarem 14 atenenses, é isso? Sei lá, 14 jovens de Atena, tipo, pra morrerem lá em Creta, né? E ele basicamente se voluntariou como um tributo a Katniss, né, gente? A Katniss da mitologia grega. E é isso. Eu tô muito, muito, assim, imersa na história mesmo. Não sei até onde esses mitos... assim, óbvio que um mito grego não é verdade, né? Mas eu não sei até onde os mitos que a Jennifer, que é a autora do livro, tá escrevendo, é baseado realmente na mitologia ou é criado da cabeça dela. Mas eu acho que até esse ponto é real. Real, quando eu digo, é, tipo, realmente é a mitologia, sabe? Eu tô muito curiosa e eu quero muito, tipo, parar e pesquisar, só que eu não quero parar de ler. Então, a hora que eu chegar a uma resposta certa, eu venho contar pra vocês, né? Eu tô viciada. Não saí da mesma posição até agora. Oi, gente. Eu decidi parar, tá? Vou parar na página 54 pra começar o capítulo 5, porque eu vou sair. É sábado, né? Então... tá ficando escuro, tá vendo? Eu vou encontrar meu primo. O meu primo é tipo como se fosse meu irmão, assim. A gente é um mês de diferença só. Ele é de dezembro, eu sou de janeiro. Eu não vi ele ainda porque eu tava viajando no aniversário dele. E a gente faz tudo juntos desde criança. Tipo, a gente estudou em escola junto e depois a gente foi pro cursinho juntos. A gente, tipo, nasceu grudados. E ele faz faculdade lá em Minas, então a gente quase não se vê. E aí ele tá aqui, né, por conta de férias. E a gente vai fazer alguma coisa hoje, então... ele vai passar aqui pra me pegar, então vamos trocar, é isso. E aí eu vou parar de ler, então, porque eu vou sair. Mas a hora que eu voltar... provavelmente a hora que eu voltar pra casa eu vou ler, acho que meu namorado vai dormir aqui. E aí eu não gosto de gravar nada
quando tem gente aqui, tipo assim, meu namorado tá comigo, porque eu fico com vergonha. Então, provavelmente amanhã eu venho dizer o que eu tô achando, ou se eu li mais e tal. Mas por enquanto eu tô gostando bastante da leitura. Tá me surpreendendo bastante. Por enquanto tá sendo recomendado, entendeu? É, a Ariadna acabou de conhecer o Teseu agora. E ela falou, nossa, gato. Ela tá meio interessada. E ela foi prometida a casamento pra um cara do Chipre. Tipo, um dos reis lá de Chipre. E é isso que aconteceu até agora. Olá, amigos. Hoje é domingo, né? Um dia depois de ontem. O meu olho tá super vermelho. Ai, peraí. É, o meu olho tava super vermelho porque eu fui no aniversário hoje. E eu tava de rímel. E o rímel ardeu, tipo, me irritou muito. E aí... eu tirei, né, óbvio. E agora eu tô pegando colírio, enfim. Já tá bem melhor do que tava antes. É, ontem eu não apareci mais aqui porque eu saí, né. Acho que eu comentei que eu ia sair com os meus amigos. E depois eu cheguei em casa, já era umas 11h30. O meu namorado dormiu aqui. E aí eu peguei pra ler. E eu não gosto de... eu tenho muita vergonha de gravar qualquer coisa, tipo, seja, pode até ser stories. Eu tenho muita vergonha de gravar quando tem, tipo, alguém do meu lado, sabe? Eu não sei porquê, eu tenho muita vergonha. Tipo, gravar em público, assim, eu também tenho. Então, aí eu fiquei com vergonha de, tipo, vir dar updates. Então eu só fiquei lendo. E aí hoje eu acordei, hoje é domingo, né? E aí, tipo, é meu dia de acordar a hora que eu quiser. Só que a gente, eu e meu namorado, a gente teve aniversário da priminha dele de 1 ano. Ai, meu olho tá ruim. A gente teve aniversário da priminha dele de 1 ano e foi, tipo, na hora do almoço, assim. Então, eu acordei 10 horas pra me arrumar, o lugar era um pouquinho longe. Então, tipo, eu acordei, tomei banho, me arrumei e, tipo, fui pro aniversário. E aí, o aniversário durou até as 4, porque era em buffet, né? E aí, tem, tipo, hora pra ir embora. E aí, eu voltei, eu fui pra casa do meu namorado, porque ele falou, ah, eu vou pegar umas coisas e a gente vai pra sua casa. E aí, gente, na hora que eu cheguei na casa do meu namorado... hoje é dia 8 de janeiro, tá? Na hora que eu cheguei na casa do meu namorado, a gente ligou a TV. Os pais dele ligaram a TV, ele tava pegando umas coisas pra trazer aqui pra casa. E tava rolando aquilo lá com os bolsominions. É, eles basicamente invadiram o STF, o Planalto e a Câmara? Não sei, acho que é. Tipo, eles invadiram tudo lá em Brasília e quebraram tudo e tudo mais. E aí eu fiquei até agora, são 8h21 agora, eu fiquei até umas 8 horas, tipo, vendo as notícias e chocada com isso. Eu não li nada até agora, porque eu realmente, tipo, fiquei indignada com tudo que tava acontecendo. Tipo, é um absurdo isso acontecer. Enfim, eu falei, vou tomar um banho, aí eu lavo o cabelo e vou voltar pra minha leitura de Ariadne. Ontem eu li até o capítulo 18 e muitas coisas aconteceram. Muitas coisas aconteceram, né? E eu falei que eu queria fazer uma pesquisa básica sobre mitos, né? Que era abordado na história, se, tipo, realmente são os mitos reais ou se ela inventou isso. Pelo que eu dei uma pesquisada, praticamente é tudo o que tá na história grega mesmo. Então, eu tô gostando muito disso, que tá sendo uma aula de história. É, eu não lembro onde eu tinha parado, onde, a última vez que eu vim aqui falar, mas enfim. Tem todo o rolê do Teseu, né, de que a Ariadne ajuda ele. É, o Dédalo, a Ariadne pede ajudar o Dédalo, fala que quer ajudar o Teseu, né, a matar o Minotauro e tal, tipo, a sair de lá. E o Dédalo dá um novelo de lã, não sei se eu tava aqui que eu falei isso, o Dédalo dá um novelo de lã. E o Dédalo é aquele fabricante, tá, o pai do Ícaro. E ele dá um novelo de lã, dá uma chave até pra Ariadne, tipo, abrir a cela pra conversar com ele. Eu não sei se isso tá no mito, tá, porque eu não encontrei informação disso, mas enfim. E aí a Ariadne combina com ele de dar pra ele o novelo, e ela fala que ela vai deixar dentro, na porta do labirinto, mas lá de dentro, no livro fala que é tipo um cajado, sabe? Tipo não é cajado, é tipo um negócio de... eu entendi que era um negócio de madeira. No mito, ela fala que ela dá uma espada pra lutar com ele. Então, mais ou menos a mesma coisa, né? E aí ele vai e mata o Minotauro, ele consegue voltar pra porta, porque ele amarrou o fio vermelho na porta, a Ariadne tá do lado da porta e ela sabe como abrir a porta, então quando ele chega até a porta, ele bate, ela abre, salva-se todo mundo, né, todos os outros 13 jovens de Atenas, eu sempre falo Atena, mas é Atenas com S no final, e eles vão embora de Creta, né, e aí... no caminho, eu não sabia disso, porque na minha cabeça, eu não acho que isso é spoiler, porque, tipo, isso aconteceu, isso é basicamente um mito da Ariadne, eu não acho que isso é spoiler, tá? E aí eu fui pesquisar pra ver se era isso mesmo, e é uma mitologia mesmo, e eu não sabia, eu só achava que, tipo, eles iam embora pra Grécia e ia viver feliz pra sempre, mas na verdade, ele trai ela e larga ela numa ilha no meio do caminho, tipo, pra morrer lá. E aí, pelo que eu entendi, a partir daí, a história ganha o mito, né, o mito
grego mesmo, ganha várias vertentes, não tem uma história certa ou errada, tem várias vertentes pra onde a história vai. Inclusive, a história foi pra uma dessas vertentes que é contada, né, das possíveis versões da história da Ariadne. E o Teseu fala que ela, na verdade, ela morreu, mas ela tá vivíssima nessa ilha abandonada. E aí, ontem eu tava lendo e eu parei no capítulo 40... Oh, no capítulo 18, não sei porque eu falei 40. Na página 170. Então, eu acho que eu tô, tipo... Se eu não tô na metade, eu tô bem perto da metade, ó. Eu tô bem aqui. E aí, eu vou começar a ler. A minha ideia inicial era ter terminado esse livro hoje, mas aí... rolou tudo isso, né, esse rolê dos bolsominion, e aí eu fiquei vendo esse momento histórico, eu tô cansadíssima de viver momentos históricos, mas aí fiquei vendo esse momento na televisão e não li por muitas horas. Acho que se eu tivesse lido, eu estaria perto de terminar. Mas enfim, não acho que eu consiga terminar hoje, mas eu acho que de amanhã não passa. Sobre a escrita, eu no começo achei que ia ser aquela escrita super poética e lírica, aquela escrita cansativa, eu não gosto muito de escrita poética, eu gosto de um negócio mais direto. Eu não achei que é poético, nada do tipo, achei que ela é até bem direta, assim. E tem até uns usos de, tipo, uns palavrões, que eu não sei se isso é da tradução ou veio da história mesmo, o que eu gostei bastante. Os capítulos são curtos, o que eu gosto muito. E a partir da parte 2, a gente começou... A partir da parte 2, que é quando o Ariadne não tá mais em Creta, a gente começa a ver pontos de vista da Fedra, que é a irmã mais nova da Ariadne também. O que eu achei muito legal. Eu queria muito que tivesse um ponto de vista do Teseu quando ele tá no labirinto. Porque eu fico muito curiosa com esse... com a história do Teseu, tipo, matando um minotauro e tal. Mas eu acho que em algum momento... Porque me passou uma vibe de que o Teseu é meio, tipo, mentiroso e que ele não é tudo isso que ele diz ser. Então eu acho que em algum momento, talvez, ele vai ser desmascarado. Eu não sei. Eu espero que seja. Enfim, aí então eu vou voltar a ler agora. São 8h26. Eu vou ler um pouco até me dar... Eu tô sem fome, porque eu comi tanto no aniversário. Então eu vou... ler um pouco até a hora de comer. Venho aqui falando... mais coisas com vocês. Ah, eu esqueci de falar, gente, também, no momento em que o Teseu tá lá no que ele foge de Creta, o Dédalo foge com o Ícaro. Lembra que eu falei no começo da história que eu não sabia se Teseu era se tinha alguma ligação a ver com o cara da asa lá que derrete? Então, tem isso também na história. Então, no momento em que... Eu não sei se na história isso acontece ao mesmo tempo, mas nessa história, no momento em que Ariadne e Teseu estão fugindo de Creta, o Dédalo também tá fugindo. Todo mundo fica chocado, porque, tipo, eles veem o Dédalo e o Ícaro voando e veem o Ícaro chegando muito perto do sol e a cera da asa derretendo e ele caindo no mar e morrendo. Eu fiquei, tipo assim, meu Deus, tá aqui, eu lembrava disso. Eu só não lembrava... muito a fundo, né? Mas enfim. Então, gente, eu tô achando muito legal, certo? Tá sendo uma aula de história, uma coisa Percy Jackson, com um pouquinho mais de violência, eu acho, mas ainda assim, eu acho que não é um livro adulto, tá? Eu acho que é um livro jovem. Eu acho que se você... Tipo assim, pra mim, Percy Jackson é ali, tipo, 11, 12 anos. Esse aqui seria, tipo, 15 anos, sabe? Acho que você leu Percy Jackson, envelheceu um pouquinho, aí você lê Ariadne, sabe? Tô gostando muito. Pode tudo dar errado, né? Mas, enfim... E se você não gosta de mitologia grega, você vai odiar, porque esse livro é basicamente mitologia grega, tudo. Gente, eu parei de ler, e aí, ó, são essa hora aqui, tá bem tarde já, e eu parei de ler porque meu namorado veio aqui em casa, e a gente foi comer e tal, e eu sigo vendo os negócios ali na TV, e gente, olha o que eu comprei ontem, nada a ver, tá? Mas olha o que eu comprei ontem, fazia tanto tempo que eu não via isso aqui, eu não sei se isso aqui é da época de vocês, mas é da minha época de criança, chama Push Pop, e é um negócio que é assim, ó, tá com plástico, tá vendo? Mas é um pirulito, que é você põe o dedo aqui, e você faz chup. E eu amava isso quando era criança. E aí ontem eu saí com meus amigos e a gente encontrou isso pra vender. E eu comprei. Fui obrigada. Porque você põe o dedo aqui, ó. E aí ele levanta, tá vendo? Ah, e agora eu vou ler meu livro chupando um pirulito de criança. Fazer o quê, né? Quantos anos será que eu tenho? Música.
things that I want. Think I'm good on my own. Oi, amigos. Hoje é segunda já. Já são 6:30, tá bem tarde. Eu sigo lá em Dariagem. A minha ideia era que esse ponto já tá terminando, entendeu? Só que, gente, muitas coisas acontecendo, né? Não dá pra fazer tudo. Eu vou mostrar onde eu parei. Eu tô vendo aqui. Eu parei no capítulo 25, na página 235. E aí me faltam, meu Deus, mais de 100 páginas pra eu terminar o livro. Eu decidi que eu vou fazer um sprint de leitura agora, de uma meia hora, eu vou pôr. E aí eu vou tomar banho, porque eu tava na academia, tô até com roupa de academia. Eu vou fazer esse sprint de meia hora, aí eu vou tomar banho, vou comer alguma coisa, vou voltar a ler. Eu tinha que, na verdade, trabalhar. Eu tinha, na verdade, que fazer algumas coisas no Instagram. Mas eu tô... Eu te fiz um post, né? Eu tô zero criativa hoje. Hoje, tipo, minha cabeça não tá funcionando muito, sabe? Então eu falei, vou ler. E é isso que eu vou fazer agora. E é isso, vou fazer um sprint, tipo, eu e eu mesma, sabe? Lendo. Eu tô gostando da história, eu achei que ela deu um pouco mais friada, porque no começo a gente tinha toda a ação, né, tipo, a Ariadne fugindo e tentando sair, e tipo, ajudando o Teseu, e depois o Teseu largando ela, e a gente tinha muita ação. E aí depois de um tempo eu percebi que ficou um pouco monótono, assim, a história foi pra um rumo de uma história real da Ariadne, ela continua ali na ilha de Naxos, sei lá como fala. A gente tem ponto de vista da Fedra, que eu acho bem legal, porque ela é muito diferente da Ariadne. Inclusive, ela foi prometida ao Teseu, né? Não sei se eu comentei isso. Ela acabou, né, no momento que eu tô na história, acabou tendo filhos. E tem uma... E a história acabou indo por um caminho de maternidade, que eu achei bem legal, que mostra esse conflito da maternidade da Fedra com a própria mãe, por exemplo, que foi quando o Minotauro, o irmão dela, nasceu. Ela odeia ser mãe, ela não gosta da maternidade, pra ela, tipo assim, ela tá odiando toda aquela sensação, sabe? E a história, desde o começo eu já percebi isso, que ela leva pra um pouco de notar como o machismo sempre esteve muito enraizado na nossa cultura e até, tipo, numa mitologia, sabe? Desde o começo, a gente vê a Ariadne pontuando na hora que ela vai narrar os mitos, né? Ou contar pra alguém, ou alguém conta pra ela e ela pensa. Tipo, é sempre a mulher que é castigada pelos atos dos próprios homens. A Medusa, por exemplo, ela foi castigada por uma coisa que o Poseidon fez com ela. A própria vida da Ariadne, sabe? O Teseu fez uma coisa e ela acabou sendo castigada, né, e deixada na ilha. A Fedra, por exemplo, o marido dela fica, que é o Teseu, o marido dela fica com a parte legal, que é sair, ser o herói, e ela tem que ficar lá cuidando do povo que nem é dela, sabe? O povo, ela nem é ateniense. É muito doido a própria mãe delas, né, que acabou pagando por uma coisa que foi o marido dela que fez, e o Poseidon acabou se rebelando, se vingando através da mulher. Então, por que é sempre a mulher que tem que pagar a vingança do homem? Por que é sempre a mulher que é castigada? Por que é sempre a mulher que é vista como fraca? Então, eu tô gostando bastante da leitura que pontua esse fato de que, tipo assim, mesmo... Pra se explicar... Mas pontua essa coisa de, tipo assim, ah, tudo bem, na história, no mito é assim, mas por que tem que ser assim, sabe? Por que a mulher não pode ser mais do que isso? E eu tô achando isso bem legal, porque eu nunca tinha parado pra pensar nisso em questão de mitos gregos, sabe? É sempre os deuses que saem como, oh meu Deus, maravilhosos, e por que as mulheres têm que sair de loucas? E nunca é o marido que paga, sabe? Por exemplo, a Hera, que é a mulher dos Zeus, ela sempre se vinga das... amantes do seu marido, mas ela nunca se vinga do próprio marido, por quê? Sabe? E aí isso me leva a pensar em todo esse machismo estrutural que a gente tem hoje, como a gente tá tentando construir isso, mas isso vem de, tipo, muito tempo atrás, isso vem de muito antes do que a gente imagina, isso vem de mitos gregos de, sei lá, milhares de anos antes de Cristo, sabe? Então, é muito legal pensar isso, eu gostei muito que a autora pontua isso a todo momento, sabe? Sempre que fala alguma coisa que é extremamente machista, que tá... envolto nos mitos, ela fala, mas por que tem que ser assim? Eu gostei bastante disso, porque é uma leitura jovem, contemporânea, esse livro foi lançado ano passado no Brasil, mas eu vou olhar, eu acho que ele é de 2020, deixa eu confirmar aqui. Ele é de 2021, na verdade, foi lançado em 2021 na gringa, e, tipo assim, por que que eu acho importante ela pontuar isso, sabe? Porque se deixasse isso passar batido, tipo, ah, tá, tudo bem a Hera se vingar das amantes. Não acho que seria uma leitura muito legal de se fazer, sabe? Mas ela pontuar isso, hoje em dia, é muito legal pros jovens leitores, principalmente mulheres
jovens garotos aí que vão começar a ler e entender que isso não é aceitável. Divaguei aqui, mas enfim, muito bom. E então agora eu vou ler. Queria tentar terminar o livro hoje, mas eu não sei se eu consigo. Mas vamos ver se eu consigo. Espero que sim. Gente, eu fiz o meu sprint de meia hora, né, que eu falei que ia fazer. Agora são nove, quase 9 horas. Aí eu fiz o sprint, tomei banho, enrolei, vi notícias, fiz uma janta muito saudável, que é batata frita com mussarela, ketchup. Tô viciada nisso. Eu vou mostrar aonde eu parei. E assim, gente, talvez eu termine hoje, porque eu parei na 288. O livro acaba na 340 e alguma coisa. Então, há possibilidades. Eu não tenho certeza se eu consigo, mas eu acho que há possibilidades. Eu tô no capítulo 32. E eu vou continuar lendo agora. E assim, eu não vou me gravar, porque eu tô de pijaminha, né? Já lavei o rosto. Tô assim, pronta pra cama, entendeu? Vou comer minha batatinha. Gente, sério, façam isso. Põe batata na air fryer. É porque eu não sei fritar nada, então em casa a gente usa air fryer. E quando a batata estiver quase pronta, você põe fatias de mussarela dentro da air fryer mesmo, em cima da batata. Aí vai derreter na batata e você põe numa travessa e joga ketchup. Pode botar, tipo, outros queijos e cheddar também, fica muito bom. Só que não tinha cheddar em casa. Eu gosto de pôr cream cheese também, fica muito bom, mas também não tinha. Então, vou botar isso na lista de compra, inclusive. Eu tô de dieta, tá? É ênfase pra esse momento. Tudo bem também. E eu tinha comentado que o livro tava meio entediante. Reviravoltas, entendeu? Que acho que não... não... É porque na minha cabeça nada dessa história é spoiler. Porque pra mim tudo tá na mitologia, eu acho. Mas eu não vou contar, né? O que foi? Mas revira, grandes reviravoltas. Tô gostando bastante. Eu não acho que ele vai ser... Eu não sei. Eu tô pensando se eu vou favoritar esse livro ou não. Quando eu penso muito é porque eu acho que não. Mas pode ser que sim. Mas pode ser que não também. Preciso pensar. Normalmente eu não gosto de mexer em nota de livro ou se eu favoritei ou não depois de muito tempo. Mas agora no começo desse ano eu favoritei 2 livros do ano passado que eu não tinha favoritado na hora. Então pode ser que... Pode ser que eu favorite. Tô pensativa ainda, quando eu terminar eu venho contar pra vocês. Eu terminei a Ariadne ontem antes de dormir. Eu nem gravei nada porque, tipo, eu tava deitada na cama assim, ó, igual uma estrela do mar, morta. Mas eu terminei a Ariadne e eu gostei muito. Eu gostei muito da exploração dos contos, dos mitos. Eu acabei favoritando, eu falei que eu não sabia se eu ia favoritar ou não, mas eu acho que foi sim o favorito. Ai, gente, eu gostei muito. Vocês viram, vocês me acompanharam aí durante essa leitura. Não tem como eu esconder que eu gostei ou que eu não gostei, porque ficou muito óbvio. Eu acho que dá pra perceber até no jeito que eu falo quando eu gosto muito de um livro. Foi um livro que me surpreendeu muito, porque eu não sabia muito o que esperar. Eu sabia muito pouco da história de Ariadne e Teseu. Eu sabia só que ela tinha ajudado ele a sair do labirinto. Eu não sabia o que acontecia depois. Eu achei muito legal o caminho que a autora percorreu da história. E também ela trouxe, eu falei isso ontem, ela trouxe um pouco desse lado um pouco mais feminino e também feminista pra história grega, sabe? Mostrando como as mulheres, elas são muito mais importantes pros mitos do que, na verdade, é contado pra gente. Porque a gente tem sempre essa impressão de que os grandes heróis são os homens e as mulheres são tão lá, tipo, de apoio, sabe? Sendo que se não fosse a Ariadne, o Teseu nunca teria conseguido matar o Minotauro, sabe? Se não fosse ela, nada disso teria acontecido, sabe? Ela é muito importante pra história, no geral, assim. Não só ela, como outras mulheres também. Eu gostei muito... Ai, meu nariz tá muito vermelho, né? Eu gostei muito de ler esse livro, sério, me trouxe algumas perspectivas novas, assim, pra vida. Muita gente me falou no Instagram que se eu tava gostando disso, dessa coisa de envolver a mitologia em si, eu vou amar Circe, então com certeza eu vou ler Circe esse ano. Já vou botar nos meus desafios. Eu não acho que eu vou ler esse mês, porque acho que eu tô um pouco saturada de mitologia, mas eu com certeza vou ler esse ano Circe, tá? Vem vir aí. Porque falaram que é o mesmo estilo. Se você procura um livro com plot, tipo assim, plots mirabolantes, sabe...
Eu não acho que a Ariadne vai funcionar pra você. Apesar de ter plot, sabe? Não é um livro que não acontece nada, mas é um livro muito mais sobre o que tá acontecendo ali no momento e a história dos personagens, o caminho dos personagens de um lugar pro outro, do que realmente virar voltas. Eu gosto muito desse tipo de livro e eu sei que tem gente que não curte muito, então pode ser que o livro vai funcionar muito pra essa galera, mas pra mim funcionou maravilhosamente. Eu amei Ariadne, eu não esperava. Meu segundo favorito desse ano já, o primeiro foi Manual de Assassinato para Boas Garotas, que devorei em uma noite. Enfim, já gostei muito, muito, muito mesmo. Acho que se você tá afim de ler mitologia, tá super pra ler. Eu não descobri ainda qual a classificação indicativa pra esse livro, mas eu chuto que é tipo um mais 16, sabe? Eu acho que Circe é mais 18, eu não tenho certeza, deixa eu confirmar. Circe também é mais 16, então eu acho que, tipo, pra essa galerinha, se você leu Percy Jackson quando você era mais novo, talvez Ariadne vai funcionar pra você. Pode ser que ele seja mais 14, mas é porque tem umas coisas um pouquinho violentas, que eu nunca sei muito bem como classificar, então eu nunca classifico, eu vejo classificações de outras pessoas. Eu diria que tá entre o mais 14 e o mais 16, assim. Eu gostei muito, muito mesmo, sério, recomendadíssimo. E essa capa, né, gente, linda e tem tudo a ver, porque quem não sabe, Ariadne, ela também é neta do Hélio. O Hélio é o deus do sol. A mãe dela era filha de Hélio, né, tipo, com mortal, né, Hélio e uma mulher mortal, era tipo um semideus, assim. E a Ariadne é neta de Hélio, então tem toda essa, a coroa com os raios, né, de sol. Eu só percebi isso agora, mas tem toda uma explicação pra isso. Essa capa é maravilhosa, sério. Olha isso, parabéns, planeta. Eu não comprei esse livro mesmo, eles me mandaram não, mas enfim. Gostei muito, tá? Aprovadíssimo. Eu só não dei 5 estrelas porque... eu não sei. Tiveram algumas coisas que me incomodaram um pouco, apesar de ter trazido uma perspectiva diferente. Eu acho que pra mim um livro 5 estrelas é aquele livro, assim, de outro mundo, sabe? O melhor livro que eu já li na minha vida. Eu não acho que é o melhor livro que eu já li na minha vida, mas é muito bom, tanto que se tornou um favorito. E é isso, gente. Muito obrigada por assistir esse vídeo. Se vocês forem comprar Ariadne ou qualquer outro livro, não esqueçam de usar os links aqui embaixo e também de entrar no grupo Telegram, que eu posto ofertas e novidades literárias e tudo mais. É sempre pra vocês lá no grupo. Queria agradecer por assistirem esse vídeo. Me contem aqui se vocês querem mais vlogs, que eu posso tentar fazer bastante, assim, de quase todas as leituras. Não sei se é uma coisa que vocês curtem fazer, mas eu posso fazer. Comentem aqui o que vocês acharam, se vocês gostam de mitologia, se vocês ficaram afim de Ariadne. Um beijo, eu vejo vocês no próximo vídeo.